você vê, estamos aqui, ó, Academia Boa Forma, meu amigo Mimi, meu irmão, personal trainer Devinho. A gente veio fazer aqui a gravação e a chamada para chamar você para hoje, 8 da noite, você não pode perder, na Agreste TV, o programa Super Craques para tratar de esporte, nas feras do nosso futebol e do esporte da região. Valeu, até já já! We'll be right back.